Ok, começando o vídeo, antes eu respondendo uma questão, o que a raposa diz? Falamos o que quisemos. Eu acho que esse é o primeiro vídeo gravado numa convenção de furries. Esses sons são só todos os estereótipos extremamente vagos. A não ser que a morsa esteja fora d'água, ela também faz blub. Tá certo. A gente não faz nenhum desses sons aí. Ok, eu já vi o Knuckles fazer esse som uma vez. Ah, é? Pele vermelha, sempre tão bonita. Pele amarela, besta. É sério que eles só meteram qualquer coisa aleatória pra poder rimar com o cavalo? Ok, isso parece muito uma atuação maluca de lobo adolescente. Digo lobo adolescente porque falar mal de Crepúsculo é muito 2 anos atrás. Uau, eles devem ter demorado 8 segundos pra poder aprender a coreografia desse clipe? Admito, seria bem legal se todas as raposas tivessem vozes autotunes, mas nós preferimos aprender a cantar. Que segredo! Eu não moro nos bosques, eu moro na Station Square. Vocês pensam o quê? Que eu sou um animal selvagem? Era só eles fazerem uma pesquisa rápida no Google que eles iriam descobrir que as raposas emitem vários sons, como latidos, uivos curtos. Quer dizer, eu não faço isso porque eu sou um personagem fictício, mas na vida real. Eu acho que esse vídeo de música fez eu odiar o meu próprio povo.